Bora jogar esse desafio aqui, né, que tá todo mundo jogando. Sem gemas, nem ferrando que eu gastei essa toa. Vou montar um deck bem canalha. Mas é louco pra vir de saia. Ele diz que é bad boy, mas essa pose não me engana. Na parada gay seu nome é Raíssa Rayana. Não me engana, não me engana. Vou começar mandando um obrigado, um boa sorte, até porque você vai precisar. Ele começa mandando boa sorte também. Você acha que eu não sei se você tá na maldade. Você tá na maldade, meu parceiro. Mineiro. Acho que eu sou o vilão daqui. Que é isso desse cara? O cara só tem bicho aéreo, velho. Agora ferrou. A única defesa aérea que eu tenho é a bruxa. Ela é 5 de elixir, velho. Não, isso vai ser muito ruim pra nós, porque eu não vou conseguir defender, não. Começar colocando meu Danonão grosso. O cara é um verdadeiro gênio, ele gasta bola de fogo sabendo que a única defesa aérea que eu tenho é a bruxa. Agora é pra apanhar e ficar calado. E assim, ó, hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior tentação. Desce o uísque, Red Bull, cerveja de litrão. E assim, ó, hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior tentação. Desce o uísque, Red Bull, cerveja de litrão. Perfeito, agora é só ficar defendendo enquanto ele... Ah, não, minha torre! E assim, ó, hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior tentação. Desce o uísque, Red Bull, cerveja de litrão. Hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior tentação. Desce o uísque, Red Bull, cerveja... Por algum milagre eu consegui defender o tudo e consegui não tomar 3 coroas. E como ele tava com um deck pior do que como isso é possível? Eu tava com o clone, meu cavaleiro, meu coletor de elixir, bruxa e tudo de ruim que tem no jogo.